What we do here is go back, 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 back. Partiu para Xavier. Condições adversas no deslocamento aqui agora para a ilha de Xavier. Para a brisa, sabe que é uma loucura? Agora a barra está cavada, que já passou três peixes com a dor, botaram na frente. Olha, olha a onda, olha, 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 olha. Agora eu tirei o dedo, agora eu tirei o dedo da frente, entendeu? Aí agora nós estamos chegando na ilha de Xavier, senhores. Sacate! Agora eu tirei o dedo, é isso aí. Okay.
última palavra, querido, que vai ver que a emoção vai ser forte, hein? O fim da resolva. Vai, querido. Pô, a hora que esticar o cabo, querido. Aí tu vai ver o que é aquela expressão segura na mão de Deus. Agora aí chega na hora da curva.
go back.